terceira turma do Superior Tribunal de Justiça decidiu que restituição da quantia paga por produto com defeito deve compreender o valor atualizado da compra. É direito do consumidor, quando o produto apresenta um problema na qualidade que torne impróprio ou impeça o uso adequado dele, pode ser exigida a substituição das partes com vício de qualidade. Esse advogado explica que se nada for feito em até 30 dias, a lei prevê outras possibilidades. Ultrapassados os 30 dias, o consumidor tem três opções. Primeiro, ele exige a troca daquele produto por um que de fato funcione, com as mesmas características. Segunda opção, o consumidor exige a devolução do dinheiro que ele pagou por aquele produto, devidamente atualizado, inclusive é o que determina a lei. Ou terceiro, o consumidor pode escolher ficar com o produto para si e requerer um abatimento no preço. É o artigo 18º do Código de Defesa do Consumidor que traz essas regras. É uma forma de proteção para o consumidor. Em um caso que chegou ao Superior Tribunal de Justiça, uma consumidora adquiriu um carro zero quilômetro em maio de 2015. Já nos primeiros meses, o veículo apresentou problemas que, mesmo após 3 retornos à concessionária e 7 revisões, não foram resolvidos, o que levou a cliente a exigir judicialmente o conserto definitivo ou a devolução integral do valor pago. A fabricante do veículo alegou que a restituição integral do valor após todo o tempo de uso caracterizaria enriquecimento ilícito da consumidora. No voto, a relatora, ministra Nancy Andrighi, ressaltou que autorizar apenas a devolução do valor atual de mercado do bem e não do montante efetivamente despendido pelo consumidor quando da sua aquisição, significaria transferir para o comprador os ônus, desgastes e inconvenientes da aquisição de um produto defeituoso. Desta forma, a terceira turma entendeu que o direito do consumidor à restituição da quantia paga por produto com vício de qualidade compreende o valor do momento da compra, devidamente atualizado, sem nenhum abatimento a título de desvalorização pelo tempo de uso.